Galerinha, sejam muito bem-vindas e bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. Cala, pessoal, tudo certo com vocês? Tentamos por aqui, bora lá, né, compartilhar mais um dia da nossa rotina aí com vocês. Se vocês gostam muito de acompanhar o nosso dia a dia, por favor, já começa sentando, dando like também. Se você não é inscrito, a gente convida você a se inscrever. Vem fazer parte da família. Isso aí, sem enrolação então, bora com a gente. Bom, gente, já estamos aqui, ó, hoje excepcionalmente e amanhã também. Vamos ir de carro pra academia, porque, gente, adaptação com o banco da bicicleta é sofrido, né? Meu Deus do céu, o Robson disse que não tá doendo, mas a minha... Mas é porque eu já tava acostumado. A minha tá doendo tanto. A minha tava doendo lá atrás, entendeu? Eu sei que acostumo, eu andei minha vida inteira de bicicleta, indo pra escola, trabalhando, né? Só que eu desacostumei a andar de bicicleta. Eu, particularmente, prefiro ir pra academia a pé, mas o Robson prefere ir de bicicleta. E é sobre, né, gente? É mais rápido, né? Ah, eu prefiro ir a pé. Enfim, e aí, gente, ontem eu treinei perna e, tipo, eu não tava aguentando botar o peso do meu corpo no banco, sabe? Então, fui forçando a perna e ainda treinei perna, meu Deus do céu. E aí, eu falei pro Robson, né? Falei, não, amor, vamos de bicicleta hoje também pra... Enfim, só que ele quer ir de carro, então nós vamos de carro. Aí semana que vem, eu prefiro assim, vai um dia de carro, ou vai um dia de bicicleta, outro dia a pé, pra ir aliviando a dor na bunda, sabe? Enfim, mas estamos indo lá, hoje eu estou de look total novo. E o Robson está indo no look não tão novo, porque ele deu conta, gente, de já acabar com as roupas dele, tá, né, de academia. Isso, vai ter que lavar hoje, hein, porque não tem mais pra amanhã. O Robson faz mágica, gente. E é isso, bora treinar. Chegamos. Amora tentando me convencer da meia. E as quitucas estão aqui, ó. Lu tá brincando um pouquinho com elas. Se der, a gente vai passear com elas hoje, né, amor? Se der, vamos ver, gente. Porque a gente tá em falta com elas, final de semana a gente não foi. Vamos ver se hoje a gente consegue ir. Ai, amor, eu tô com a minha mãe. Dá pra mãe. Dá pra mãe. Mãe. Já tomamos aquele banhão gelado pra dar uma refrescada, porque tá muito calor. Apesar de não tá sol, tá quente, né? E agora a Lu vai fazer nosso cafezão da manhã aqui, ó. Fazer ovinhos pra gente comer. Durante a semana, gente, estamos firme e forte aqui, tentando não, manter o antes foco. Também, antes também, amor, nossa semana é bem certinha. Uhum. Só que o que acontece? Ladeira abaixo. É, fomos passar finais um de semana, né? A gente queria... Falhar só no nosso sextou, né? Que é que não é o falhar. É, que tipo assim, é a refeição livre que a gente tenta tirar, né? Pra ter aquele momentinho nosso. Só que às vezes a gente acaba engrenando no final de semana, né? Vamos revelar nossas fraquezas. Aí, tipo assim, começa um café da manhã, do sábado. É. Cabruchado. Que aí, eu fecho os olhos, porque eu gosto. Aí, domingo, às vezes, também a gente vai almoçar na minha sogra, que aí é a fraqueza de nós dois, tá bom? Porque aí também não tem como pensar com comidinha de mãe. E aí acabou, né? Aí quebrou. Que nem isso. Mas assim, a gente não exagera em quantidade, eu pelo menos exagero em quantidade, mas não é o ideal pra quem quer dar uma boa, né? A gente tá tentando se programar mais, que nesse final de semana a gente marcou com os amigos de fazer uma noite do petisco aqui em casa, uma noite diferente. Então a gente sabe, querendo ou não, dar uma extrapoladinha, a gente vai provavelmente tomar uma cervejinha.
E eles aí... não são do foco. Não dá pra fazer coisa fit. Aí o que acontece? A gente decidiu fazer assim, não, então, nossa, estou, vamos fazer uma coisinha mais levinha. Então a gente vai fazer uma coisinha mais equilibrada, assim, pra não extrapolar tanto, né? Bora então tomar café, ó. Fiz aqui pra mim ovinho, ovinho pro Robson também. E o meu vou acompanhar com caqui. Eu gosto de caqui duro, gente, muito bom. Minha mãe trouxe lá de São Paulo e ainda tem aqui, então vou estar comendo, cafezão preto. E do Robson, como sempre, mais caprichado, porque é o tamanho do homem. Então temos aqui melão com psyllium. E ele vai acompanhar também com pãozinho e creme de ricota, cafezão preto. Top. Bora tomar café da manhã. Robson, um cara de cansada, batido, vida. O que foi isso, trem de perna? Treino hoje pegou, hein? Sabe o que é isso, gente? Castigo! Castigo! Eu não tenho ele. Olha, me zoou horrores, porque eu também, né, gente, treinei pernas, tava na mesma situação que ele. Ou pior, talvez. Hoje o treino foi puxado. É, treino de perna judia. If we keep talking forever, then I don't get where this thing goes. So sick of waiting for nothing. And all I want is to hold you close. And all my stupid friends try to bring me to my senses, but I'd rather be illogical. Recalling you, I can't let go. Bora, né, gente? Tô aqui, ó, fazendo skincare, passando a pomadinha anti-inflamatória pra seguir melhorando essa pele, pra depois já começar a fazer os afazeres de casa, né? So I don't just lay and think about you. It's okay, but I'm all messed up. Don't know what to do to forget about you. So I can, ooh, yeah, I can, ooh. The blurry vision is helping when I'm stumbling in the dark. Sooner I'm feeling something, I just take another shot. And all my stupid friends try to bring me to my senses. Bom, tô aqui agora finalizando a edição do vlog que vai sair já já no canal. É, já finalizei a edição, tô exportando agora e depois preciso subir pro YouTube. Então, vou levar um tempinho aqui ainda e depois... É, eu vou dar um jeitinho na casa, né? A Lu pediu pra eu dar uma geral no quarto, enfim. Então vou finalizar aqui e já já bora dar aquele talento na residência. Bom, gente, agora pra lida, né? Ó, hoje eu vou lavar uma sopa de cama e toalha. Também eu vou fazer uma maquinada de roupa de treino. E o Robson já tá sem nada, né? E aí depois vou ajeitar a cozinha pra fazer o nosso almoço. Baby, good at thinking out loud, but not too good at keeping promises. No, or did you fool yourself enough to be proud? Oh, baby, baby, good at thinking. Even though your mama told you be the best that you can, she never warned you for the monsters. Tô dando uma organizada aqui no quarto, né? Tinha umas roupas que tava no varal, que eu até tinha dobrado, só que falta guardar, né? Organizar certinho. E eu tô organizando aqui, né? No guarda-roupa. E ó a situação da meia, gente, ó. Ó o que a dona Lola aprontou na minha meia. Nas minhas meias, né? Tem um monte aí. Eu tô dando um cata aqui, um limpa, porque ó a situação. Acabo deixando a Mora pegar às vezes, só que a Lola toma dela e rasga tudo. Né, Lola? Né? I bet you think that I should calm down, and that I'm overthinking everything about you, and that we're good the way we are. Mm-hmm. But I don't know that much about you.
But you don't, it's not that long since I met you for the first time. You know we should work it out. You know we should work it out. Before I'm too invested, I should probably ask ya, ask you all my questions, get to know you better. Bom, gente, cozinha aqui, ó, check, organizadinha. Já fiz aqui o mise en place aqui pra comidinha que eu vou fazer hoje, ó. Aqui eu tô descongelando um extrato de tomate que eu acabei não tirando cedo. Aqui tem uma batata doce que eu vou dar pras pitucas, pra elas comer de petisco hoje. E deixa eu falar o que eu e o Robson pensou de fazer hoje. O Robson pediu pra fazer uma panqueca, só que nós estamos sem farinha de trigo, tanto branca quanto integral. Falei, amor, dá pra fazer de massinha de crepioca? Você quer? Eu quero. Então, bora compartilhar com vocês uma panqueca que não vai leite, né? Não vai trigo. Então, é super legal pra quem tá querendo evitar leite e trigo, pra quem tem intolerância ou alergia. Bora lá acompanhar no detalhe. Vou começar fazendo o recheio, que eu vou fazer de frango com milho. Tem um pouquinho de milho aqui, eu vou estar acrescentando. Ali eu piquei 2 filés de peito e temperei a gosto, tá? Aqui eu usei açafrão, colorau, pimenta do reino, tempero baiano e salzinho temperado da minha mãe. E aí eu vou refogar já com alho e cebola para aquele frango cozinhar já temperadinho, já fácil, né? Que aí depois eu só desfio. Agora, gente, eu vou acrescentar aqui um pouquinho de tomate que eu processei pra ficar bem saboroso, sabe? Eu acho que acrescenta bastante a gente colocar um pouco de tomate nesse refogado que fica top. Vou passar aqui pra boca de trás pra eu já começar a fazer aqui o molho de tomate. Aqui acrescentei alho e cebola, tá? Coloquei também um fiozinho de azeite, vocês viram, né? E vou dar uma dourada. Ó, gente, alho e cebola douradinho, vou acrescentar aqui pimentinha do reino. Vou colocar também um pouquinho de páprica defumada, que no molho fica super gostoso. E antes de vir com o extrato de tomate, eu gosto de acrescentar também tomate, porque aí se torna um molho mais rústico e tudo mais, sabe? Aí eu deixo reduzir pra perder a acidez. E, gente, isso aqui refogadinho com pão é surreal de bom. É uma delícia, ele fica bem saboroso, sabe? Eu gosto bastante. Aí agora eu venho com extrato de tomate, ó. Também dou uma refogadinha pra ele dar aquela apurada e depois eu coloco água. E aí é isso, gente. Acrescentei aqui uma pitadinha de sal e vou deixar ele apurar até eu provar e ver que tá gostoso, ó. Fica um molho de tomate mais rústico, sabe? Mais pedaçudo. Então bora lá pra nossa crepioca. Eu tô fazendo meio que de olhômetro, tá? Mas normalmente, como eu prescrevo, é um ovo pra... Aí depende da pessoa. Ou 2 colheres cheias de tapioca, ou uma, enfim, depende do objetivo da pessoa. Mas eu vou usar 6 ovos aqui e vou colocar 6 colheres de polvilho, tá? Eu não vou usar a tapioca porque eu não tenho ela pronta, mas vocês podem usar também a tapioca. Como eu vou usar o polvilho, eu vou acrescentar um pouquinho de água pra trazer umidade pra massa, tá? Mas é sem segredo, eu vou bater aqui no liquidificador porque é maior quantidade também pra evitar o cheirinho de ovo, né? Acrescentar também é um pouquinho de chia, tá? Normalmente eu gosto de colocar linhaça, mas linhaça a gente nunca tem, então a gente vai na chia mesmo.
Coloquei 3 colheres de sobremesa. Vou pôr uma pitadinha de sal e um pouquinho de orégano pra dar um gostinho na massa. Bora fazer uma teste aqui pra ver se vai dar certo essa massa. Não tem a frigideira, tá? Polvilho normalmente não tem a necessidade da gente untar. Porém, vocês estão vendo que esse antiaderente da minha tá mais pra lá do que pra cá, né? Então vou ver aqui com a coisa, eu dou uma untada. E aí eu deixei a massa mais fininha. Justamente porque é panqueca, né? Quando a gente faz crepioca, fica mais gordinha. Mas para esse objetivo aqui eu prefiro deixar mais fininha. Gente, massinha aprovadíssima, viu? Agora bora começar a produção. Bom, gente, já voltei aqui o frango pra panela, ó, tá desfiadinho. Experimentei, gente, tá saboroso num tanto que vocês não têm noção. Tô fazendo aqui também os disquinhos de panqueca, né, pra já partir pra montagem e finalizar. Vou colocar aqui também um pouquinho de salsinha, que dá o diferencial, um verdinho, né. Pronto, gente, ó, massinhas aqui no jeito. Franguinho também no jeito, ó, coloquei o milho, como eu falei pra vocês. E, gente, seguinte, se vocês quiserem dar um upgrade aqui, fiquem à vontade, viu? Eu gosto de colocar creme de ricota ou creme de queijo pra dar aquela cremosidade e tudo mais. Porém, gente, não estou sustentando assim. Tenho uma compra pra fazer só do mês, só semana que vem. Então, tenho que dar uma organizada aqui nos pensamentos, né, antes de fazer. Mas, enfim, tá gostoso, mas pode ficar melhor, né? Então, acrescentem aí um creme de ricota, um creme de queijo. Se vocês não tiverem no foco, um requeijão e por aí vai, né? O molhinho de tomate aqui também tá no jeito, ó. Ficou bem apurado. Tá tão saboroso. E agora é só montar. Tá no jeito aqui nosso almocinho de hoje. Finalizei a panqueca com um pouquinho de orégano, né? Se vocês quiserem também dá pra colocar queijo, só que a gente não vai colocar. E é uma saladinha de alface. Tem pouquinho, gente, porque era o restozinho que eu tinha lavado. Eu sempre lavo uma grande quantidade e deixo numa tupperware grande, assim, sabe? Com guardanapo embaixo pra ir absorver na água, enfim, durar, a folhinha ficar crocante. Aí amanhã eu lavo mais em grande quantidade. Bora almoçar. Pronto, galera. Casa limpinha. Já tomei aquele banhão gelado pra dar uma refrescada, porque tá muito calor, né, mozão? Enfim, eu não mostrei pra vocês a casa aí, porque eu não dei aquele limpa, aquele caprichado. Mas só dei uma geral mesmo. Lavei o banheiro, passei pano, aspirador, enfim. Lavei aqui no fundo também, que tava sujo das pitucas. E agora bora comer, que eu tô morrendo de fome. Já é 1:30. Estamos por cá, jogados no sofá. Respondendo você. A Lu tá ali respondendo comentário. A gente tá aqui um tempinho já sentado. Eu tava postando lá no Instagram. Gente, inclusive, se vocês ainda não seguem a gente no Instagram,
assim, se fosse vocês, eu ia seguir, porque a gente tava, inclusive, gravando vídeo, que vídeos muito legais. A gente tá gravando mini vlog pra lá também, né? Compartilhando nossa rotina. Vai ter coisa lá que vocês não estão vendo aqui. É, então eu, se fosse você, eu ia lá pro Instagram seguir a gente também. Se você não tem Instagram, cria uma de graça, gente. Você não paga nada pra criar Instagram. Vai lá, acompanha a gente por lá também. Vou deixar aqui embaixo pra vocês. Vocês vão lá acompanhar, que tem muita coisa legal. A gente tá todo dia nos stories, compartilhando nossa rotina. Então, tá bem bacana. A gente conta com a presença de vocês lá também, beleza? Agora estamos aqui descansando, tomando uma fresquinha, porque tá mó calorão aqui em Pereira. E a gente tá com fome. É, falei que ia fazer um lanchinho, a Luz que tá com vontade de comer, sabe o quê? Um bolinho de banana. Com canela. Com canela, aquele bolinho que eu faço, que vai uva passa, eu ponho um pouquinho de chocolate amarguinho por cima. Não precisa pôr, não. É, então, você não precisa pôr chocolate. Só uva passa. Então eu vou pôr só uva passa. E acho que eu vou fazer esse bolinho pra nós, então. Já é 6 horas da tarde, né? Deveria ser, tipo, tá quase no horário da janta. Mas a gente não tomou nada depois do almoço, sabe? Ficamos descansando, depois fomos gravar, não comemos nada, então vamos fazer esse lanchinho. E aí mais tarde a gente come alguma coisinha pra jantar, né? Então, bora lá comigo fazer esse bolo de banana. Primeiro passo quando eu vou fazer o bolo é o quê? Ligar o forno, porque senão eu esqueço, gente, depois. Então, eu já ligo. Deixa eu tirar aqui as batatinhas que a Lu pôs pra cozinhar pras pitucas. Separar já os ingredientes, vocês sabem que eu gosto de deixar tudo já separado, porque senão eu faço uma confusão danada e esse bolo sai tudo errado, né? Separei tudo aqui e aí sem segredo, gente, eu vou deixar a lista aí na descrição pra vocês, tá? Com os ingredientes, e é só bater tudo no liquidificador. Aí a Lu tá dando batata doce pras pitucas. Tá, gente, faz tempinho já que elas não comem batata doce e elas tá ansiosa já, ó. Elas amam, hein? O bolo já tá batidinho aqui, ó. E agora eu tô já colocando aqui na forma. E eu acho que a forma vai ser pequena. Olha isso, porque o fermento já começou a ativar aqui, ó. E agora eu não sei o que que eu faço. Se eu insisto, se eu mudo de forma. Não vou arriscar não, hein. Vou deixar assim, porque eu tô gravando pro Instagram também. Então vou deixar assim, esse restinho eu vou pôr em outra forma pra assar. Pronto, ó, decorei com banana e com uva passa aqui em cima. A Lupe tinha pedido pra colocar canela, mas a nossa canela acabou, gente, estamos sem. Faz falta, né, mas fazer o quê? Por hoje vai ser assim mesmo. E tá pronto aqui o nosso bolinho. Olha isso, gente, que bolo de banana top. Ficou bonitão, ó. Ele acabou ficando um pouquinho mais douradinho, né, que eu quis deixar ele assim. E aquele outro, ó, que deu na forminha, não lembro se eu falei pra vocês, né? Acho que eu dividi, ó, coloquei nessa forminha aqui, ficou bem pequenininho, ó. Ele ficou mais clarinho, tá vendo? Come closer, dance for me. Easy tiger, easy, let your hair down. Tomamos um banho agora, pra dar aquela refrescada. Eu provei o bolo, acabei esquecendo de mostrar pra vocês, né? Mas eu já mostrei o bolo aqui outras vezes, então, assim, é top, né? Tem nem o que falar. Bolinho muito gostoso, mata a vontade de docinho. E eu não gravei pra vocês porque eu mostrei lá no Instagram. Enfim, agora eu e a Lu veio aqui fora, porque saiu uma maquinada de roupa aqui, roupa de treino, que a gente vai precisar usar amanhã. Então a gente vai estender pra amanhã tá seca. Máquina lotadaça, coisa. O varal também já tá cheio lá, ó. A Lu estendeu roupa de cama. I shut my eyes, trying not to speak. Pretend that I'm dreaming. I smell your breath, not listening, but I still hear you screaming. Going under. One step away till you hear what I'm saying. Sounds like thunder. And the clouds are closing in. You say I know this, but the last days in real life I've noticed. Losing focus, breaking up from our life as we know it. If someone had told me that I will take off,
agora estamos aqui no quarto assistindo o vlog. E tô aqui, ó, já comprando, pedindo, né, os suplementos pra Lu, que ela falou que acabou, né? Aí sempre que vai comprar, fala, amor, pede pra mim. O que, amor? Me explica. Preguiça. Você fica com preguiça de fazer os trâmites? A Lu não gosta de mexer muito com essa parte burocrática. Aí ela pede pra mim. Enfim, tô pedindo os suplementos dela e eu vou pedir pra, também o meu whey, que tá... Não tá acabando, mas demora um pouquinho pra chegar, então eu já vou pedir pra garantir. Bom, galerinha, sextamos por aqui, né? E voltando pra se despedir de vocês. Gente, toda vez, não é que a gente esquece que a gente não dá moral pra despedir de vocês, mas é porque a gente sempre pensa, ah, vai ter mais alguma coisa pra gravar? A gente acaba dormindo. Aí a questão é o sono, entendeu? Mas enfim... É, esperamos que vocês tenham gostado de acompanhar a nossa quinta-feira. Se vocês gostaram, mostra pra gente se gostou, deixa aquele like, super like, aquele comentário todo especial que vocês deixam sempre pra gente, aquece nosso coração. Aproveita e se inscreve aí, você vai pra família. E a gente vai começar os preparativos agora do nosso sextou por aqui, né? Estamos já nos preparativos, mas a gente compartilha lá no Instagram. Aqui a gente não compartilha com vocês, então vocês já sabem o que vocês têm que fazer se vocês quiserem acompanhar, né? Vai seguir a gente lá no Instagram também. Obrigado pela companhia, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, aquele imenso abraço. Tchau. Tchau.